O aniversário premiado da Vó chega em sua última semana com um fantástico show de ofertas esperando por você. Você não pode perder. Biscoito recheado Balduco 140 gramas, R$1,19. Salsicha Perdigão, R$11,90 o quilo. Colchão duro bovino, R$32,90 o quilo. Papel toalha Kitchen Jumbo. Leve 360, pague 330 folhas, R$12,90. Fralda Pampers Comfort Sec Mega, R$36,90. Cerveja Itaipava 350ml, lata, R$2,09. Linguiça Toscana na Brasa, R$17,90 o quilo. Cliente Clube paga só R$16,90. Bistequinha Suína, R$17,90 o quilo. Cliente Clube paga só R$16,90. Conjunto Copo de Slar Amazon, 190ml, com 6 unidades, R$11,99. Cliente Clube paga só R$9,99. Lava-roupas líquido Ares, 5 litros, R$17,90. Cliente Clube paga só R$15,90. Suco de laranja Pomares, 2 litros, R$13,99. Cliente Clube paga só R$10,99. Aniversário premiado da Vó. Já distribuímos centenas de prêmios. Chegou a sua vez de ganhar. Baixe o app do Clube da Vó e venha concorrer.